Fala aí, pessoal, para mais um vídeo do detonado GTA Vice City. E a missão de hoje é acerto duplo. Eita, não dá para pular o vídeo. Nesse vídeo vocês vão lá matar o líder da gangue haitiana. De que ela pega a roupa dos cubanos. Vai pensar que você não é um haitiano nem um cubano, mas matando os chefes vão pensar que você é um cubano. Aí toda vez a partir dessa missão feita, toda vez que você passar perto de um grupo de haitianos, vão atirar em você. É. E a missão agora são tudo na nova cidade, ó. Deve perceber isso, né? As roupas dos cubanos. Os cubanos se vestem assim. Dá pra identificar muito bem na rua quem é cubano e quem não é. É os cubanos aqui. Isso aí são os cubanos. Isso, eu acho haitiano na rua pra mostrar a vocês como que é diferente. Qual é a roupa deles. Pra cá deve ter aqui a área deles. Aqui já é a área deles. Vendo aquele camisa branca ali? Camisa. É short branco e camisa azul, eles são haitianos. Os haitianos se vestem assim. E uma vez que eu consegui atropelar esse cara. É difícil conseguir atropelar o cara. A filha da... Tommy demora muito pra levantar, cara. Sai daí. Ele ataca caixão pra me atrapalhar. Filha da... Sai da frente, policial. Agora tá atrás de mim, né, polícia? Quem manda se jogar no meio, na frente do carro, caramba? Pronto. São concluída. Os caras estão atirando pra caramba. Bem, pessoal, o vídeo fica por aqui. Obrigado por assistirem. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal. Se não for inscrito, se gostou, dá like. Se adorou, favorita. Telefone tocando. Se tá na descrição do vídeo, a fanpage do blog dos detonados que eu criei, podem ir lá curtir pra dar uma força. Também tá na descrição do vídeo o blog que eu criei, que é o VL Detonados. Lá vocês verem qual vão ser os próximos detonados que eu vou fazer. E se tiver uma sugestão, pode ir lá, escrever e comentar lá. Ou aqui no YouTube mesmo, pode ser. Tá bom?
Tchau, tchau, pessoal.